Bom dia a todos. Primeiramente, quero agradecer o convite do senador Capiberibe, cumprimentar o professor Vicente Faleiros, o embaixador Fernando Schmidt. Eu gostaria de ter alguns comentários em relação ao processo chileno, mas relacionado a observações macro-regionais ou dentro da ideia de estudos comparados. Evidentemente que é perceptível que eu sou provavelmente o mais jovem da mesa, não tenha vivido diretamente os acontecimentos do Chile, mas gostaria de colocar de que eu particularmente sou filho de exilados argentinos no Brasil. E para contribuir com a conversa, com essa discussão, pensando um pouco no cenário macro-regional e através da ideia de estudos comparados, gostaria de lançar três elementos para que a gente pensasse sobre o golpe militar no Chile. Primeiramente, situarmos um pouco o momento em que ocorre o golpe militar no Chile. Nós precisamos fazer sempre uma avaliação importante que se estabelece a partir da Revolução Cubana, nos anos 60, que deflagrará um momento singular, particular, no continente americano, onde a sequência de acontecimentos pós a Revolução acabam por determinar a materialização da Guerra Fria no continente. E isso marca, já a partir desse momento, o caminho político na América Latina, principalmente a partir das relações internacionais, especificamente com a hegemonia do Norte, com os Estados Unidos. Por que eu estou recuperando isso? Porque o golpe no Chile ele tem um papel importante nesse cenário dos golpes militares ocorridos na América Latina, a partir da aplicação do binômio de integração econômica e segurança nas Américas, especificamente a aplicação da Aliança para o Progresso da doutrina anticomunista, que marcará claramente, praticamente a década de 60 aos 80, no nosso continente. E a importância nesse sentido de recuperar o papel da Revolução Cubana e a importância que essa revolução traz para dentro do continente e o processo de materialização da Guerra Fria é entender, né, que uma eleição, no caso do Chile, como a de Salvador Allende, seria uma eleição, do ponto de vista hegemônico continental, inaceitável. Por quê? A primeira questão é pensar a Revolução Cubana. Era já inaceitável para os interesses do Norte que uma revolução de cunho armado modificasse as realidades internas de um determinado país, no caso Cuba. O caso chileno é mais acentuoso ainda. Por quê? Porque se já era inaceitável pensar num processo revolucionário armado, como é o caso de Cuba, mais inaceitável ainda nesse momento seria aceitar uma eleição democrática com um projeto socialista. E aí uma questão muito importante. A eleição de Salvador Allende é a primeira eleição democrática com um projeto socialista no mundo. Isso era mais que inaceitável para os interesses do Norte, o que vai marcar, inclusive, a violência com que se faz o golpe militar nesse país. A segunda questão importante que eu gostaria de levantar que mais que pensar em suprimir o projeto socialista chileno, existia um outro fato, uma outra questão importante por trás, que era se utilizar do Chile, nesse momento pós-golpe, como laboratório para a construção de um projeto que nós conheceremos por neoliberalismo. Isso é muito importante mencionar, porque não só o projeto socialista é deixado de lado, mas também se utilizam do Chile como grande laboratório preparador para aquilo que nós conheceremos nos anos 90 como a grande salvação triunfalista para as crises econômicas da América Latina. Então, isso é um segundo fator muito importante, porque não se trata só, né, de derrotar, digamos assim, um projeto eleito democraticamente com ideologia socialista, e sim também preparar todo um novo cenário que, a partir dos anos 90, justamente pós o plebiscito, como é visto no filme Non, começa a ser aplicado não só no Chile com veemência, mas também ser exportado para os demais países da região como grande alternativa aos problemas locais. E o terceiro ponto que eu gostaria de comentar é a Operação Condor. A Operação Condor, se nós fazemos uma observação de longa duração na história das relações internacionais do continente americano, perceberemos uma trajetória desde o final do século XIX até a atualidade, onde se aplicam em diferentes momentos políticas de integração econômica casadas com políticas ou doutrinas de segurança.
Se nós fazemos uma observação nessa longa duração, perceberemos que as políticas de integração propostas normalmente pela hegemonia dos Estados Unidos para o restante do continente são propostas normalmente fracassadas. Talvez a única que deveria se levar com um pouco mais de cuidado é o caso da Operação Condor, que eu particularmente gostaria de colocar também um outro conceito nessa política, que seria a ideia de uma integração Condor. Talvez a Operação Condor tenha sido uma das poucas políticas de integração no continente americano que, infelizmente, nesse caso, conseguiu ser exitosa. Uma evidência da inaceitação de uma forma diferente de pensar, por isso, talvez, o grande número de desaparecidos e de perseguidos políticos no continente, que acabaram sendo perseguidos, e eu ressalto isso, pelo simples fato de pensar, de tentar apontar uma nova realidade, um futuro distinto para o continente. A partir dessa ideia da Operação Condor, como não mencionar que entre os côndores do continente, o Chile era o número um, era o côndor considerado o número um, ou seja, o principal, aquele que começa a desatar uma política realmente de âmbito macro-regional. Esses três fatores eu coloco para que a gente pense num cenário um pouco mais ampliado, não só o caso chileno em si, e eu creio que isso é muito importante na nossa atualidade. Não só porque o Chile, como país, também enfrenta seus problemas, embora já sob uma outra lógica, que é a lógica da democracia. Vejamos, por exemplo, os contínuos levantes estudantis ainda no Chile por conta da política educacional, o problema da privatização das universidades, ou mesmo, por exemplo, ainda uma política de repressão em relação aos povos indígenas, principalmente aos mapuches. Mas tudo isso com um sentido muito mais interessante, que é o que eu gostaria de deixar para todos nós pensarmos, que normalmente nós estamos acostumados a fazer observações sobre a realidade e a história da América Latina, sempre com perguntas que, na minha forma de pensar, são equivocadas. Nós pensamos sempre o passado, o presente e o futuro através de perguntas simples, como de onde viemos, onde estamos e para onde vamos. E eu gostaria de trocar essas perguntas, deixar essas perguntas para que nós pensemos, e principalmente na realidade que nós vivemos atualmente na América Latina. Mais que pensar de onde viemos, onde estamos e para onde vamos, creio que as perguntas centrais que nós deveríamos fazer hoje são quem éramos, quem somos e, principalmente, quem queremos ser. Eu acho que o momento que nós vivemos, tanto no Brasil como no Chile e na América Latina de uma forma geral, com essas novas propostas políticas em andamento, permitem com que a gente agora se coloque essa pergunta central de quem queremos ser. Coloco isso por quê? Porque provavelmente, e não provavelmente, mas certamente, aquela geração dos anos 60, 70, sumariamente eliminada por querer pensar de forma diferente, a maior parte deles, independente das ideologias, porque não era apenas uma ideologia presente nesses protestos, nessa contrariedade à ditadura militar, era pensar que tipo de país, nesse momento, essa geração queria. Nós agora temos a possibilidade, novamente, com esse cenário que vivemos, de fazermos de novo essa pergunta, de quem éramos, quem somos, para poder entendermos, saber como nós nos vemos e, principalmente, pensar de uma forma futura que tipo de país, que tipo de sociedade brasileira, latino-americana desejamos construir. Eu agradeço a oportunidade, mais uma vez,